A onda de policiais e militares na política vem crescendo bastante desde as eleições de Jair Bolsonaro em 2018. Em 2022, o número de policiais e militares eleitos para a Câmara dos Deputados triplicou. Entrar para a política não é um problema, afinal, se todos os critérios forem preenchidos, não existe problema algum em uma pessoa se lançar na carreira política. O grande problema, no caso dos delegados, policiais e militares, é a utilização do aparato do Estado para a plataforma de promoção pessoal, ou seja, o indivíduo tem toda a estrutura do Estado para fazer o seu trabalho e construir uma imagem personalíssima em cima disso. Quando o agente de segurança combate o crime, a população não sabe do aparato que existe por trás das ações, incluindo outros agentes. Com isso, o delegado e outras figuras se beneficiam das constantes entrevistas concedidas a emissoras de rádio e TV, que acabam por tornar sua imagem popular. Figuras como o delegado Palombo, o delegado da Cunha, o Sargento Farru, Paulo Bilinski, o delegado Ramage. Capitão Hit e Tenente Coronel Zuko são bons exemplos de como o agente de segurança pública se promove utilizando a estrutura do Estado. E é por conta disso que a gente vai falar aqui hoje sobre os policiais, militares e indivíduos das Forças de Segurança que têm entrado para a política utilizando a estrutura do Estado para se promover. Bora falar um pouco mais sobre isso depois da vinheta. Pois bem, meu povo, antes de seguir esse vídeo, eu queria pedir a você que deixasse like no começo do vídeo, porque se deixar lá pro final você esquece. E queria pedir a você também, se puder colaborar com o nosso trabalho, que seja membro do canal, apoiador. É a maneira que você tem de manter o nosso canal existindo aqui de forma independente. E se puder colaborar de qualquer outra maneira, além de ser membro do canal e apoiador, eu peço a vocês que colaborem com o nosso Pix. Pix do canal é esse que está aparecendo aí na tela, e você pode colaborar se quiser. Quando quiser e se puder. Hoje eu quero falar com vocês sobre a quantidade de policiais, tanto civis quanto militares, membros das Forças Armadas, que tem utilizado a estrutura do Estado para se promover. Tá acontecendo uma onda aqui em Sergipe, na Bahia, em São Paulo e em várias outras regiões do Brasil, onde figuras como delegado fulano de tal, delegada ciclana de tal, está utilizando ali a estrutura do Estado para poder promover as operações. Policiais que são função do agente de segurança pública depois consegue entrevista a canais de TV, a rádios e ganha bastante notoriedade e a partir daquele momento se utiliza ali esta imagem, a projeção que a sua função pública lhe deu para poder se lançar um cargo político. Eu queria lembrar, inclusive, como eu já falei na introdução do nosso vídeo, que não tem problema nenhum um militar, um policial civil, por exemplo, um delegado, qualquer agente de segurança pública ou das Forças Armadas, entrar para a política. A minha grande crítica é que se necessita neste momento de uma quarentena maior. Por quê? Você pega as situações que envolvem delegados de polícia, por exemplo. O cara atua ali até o limite legal que ele precisa se afastar para poder concorrer ao cargo público. Enquanto isso, ele vai dando várias entrevistas, combatendo o crime, dizendo que ele é quase que um justiceiro da vida real, praticamente o um rambo do mundo real. E aí, quando você vai para o dia da eleição, as pessoas que vão votar naquele delegado, naquele capitão X, naquele tenente Y, não sabem, por exemplo que o delegado de polícia, que o capitão, que o tenente não atua sozinho. Ele tem uma estrutura que o estado lhe dá por trás, como por exemplo, combustível, viatura, armamento, frota, né, a tropa ali que vai combater o crime junto com ele, serviço de inteligência, softwares que fazem reconhecimento. Tudo isso existe por conta do investimento, tantas autoridades nacionais, no que diz respeito à Polícia Federal, quanto a autoridade estadual no que diz respeito às Polícias civis e militares, investimento em melhorias e serviços de segurança. E aí você vê, delegado Cicrano se lança candidato é eleito porque é um justiceiro público, já que toda semana ele está na TV dando entrevista dizendo que prendeu o maior bandido do bairro tal, que prendeu a maior bandida do bairro tal, sem contar, por exemplo, que existe por trás uma equipe de investigadores, um serviço de inteligência e utiliza toda essa estrutura que o estado dá para ele, pago com o meu dinheiro e com o seu dinheiro para se lançar candidato. Eu até trouxe alguns materiais para mostrar para vocês aqui, inclusive esse material tá publicado na agência de notícias da Uniceub, tudo que eu falar para vocês aqui, como eu sempre faço no nosso trabalho, vai ficar fixado no, pelo comentário fixo. E aqui traz, por exemplo, que na eleição de 2022, o número de policiais e militares eleitos, isso a nível estadual e federal, foi de 87 policiais e militares. E isso inclui, por exemplo, delegado de polícia, polícia civil, militar das Forças Armadas, seja da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, PRFs, PFs tudo isso utilizando a estrutura que o Estado lhe deu para poder ganhar notoriedade. Vocês podem observar, por exemplo, que tem tido uma onda aí de figuras, como aconteceu em São Paulo recentemente, com delegados que atuavam quase que como realtors, indivíduos que filmavam o seu cotidiano no dia a dia, para poder mostrar ali como era o dia a dia da atuação da polícia. Alguns casos monetizando o canal, outros casos não monetizavam canais. Agora tem um, um canal de uma figura bem famosa, lá no Amazonas quando eu não vou citar o nome aqui por exemplo que está fazendo vídeos no Instagram vídeos no TikTok vídeos aqui no YouTube no Facebook para combater o crime utilizando o treinamento que o Estado deu para ele utilizando em alguns momentos inclusive a própria farda da polícia o colete a prova de balas o armamento que a instituição dá para ele através do Estado que o Estado paga esses equipamentos com os nossos impostos e ele utiliza toda essa estrutura para se promover Carlito, qual seria a alternativa na sua opinião? Para mim seria bem simples. Deveria ter uma quarentena, na minha opinião, de pelo menos um ano. Eu queria que fosse dois, mas como eu conversei com algumas pessoas muito próximas, disseram que dois seria muito pouco provável que ao invés de ser seis meses, como acontece em alguns casos, que essa quarentena fosse de um ano. O um indivíduo que é ligado às forças de segurança pública, seja secretário de segurança, seja ministro de Justiça, seja policial civil, militar. Membro das Forças Armadas, Exército, Marinha Aeronáutica, precisa de um afastamento de um ano para poder entrar no cargo político, para concorrer a um cargo político. Por quê, Carlito? Porque isso iria ajudar a desvincular a imagem que ele construiu com a estrutura do Estado para poder tornar isso eleitoral. Porque é isso que está acontecendo, porque isso é absurdo, porque trazendo esse material, por exemplo, da agência de notícias da UniceuB, a gente consegue ver que 87 policiais militares e civis, né, ou militares ligados às Forças Armadas, conseguiram se eleger em 2022. Isso, como eu disse para vocês, a nível estadual, distrital e federal. Só que quando você vai especificamente para a Câmara dos Deputados, você tem a chamada bancada da bala, que conseguiu eleger, por exemplo. 48 deputados que são policiais e militares. Quando você vem aqui, por exemplo, para esse material da UniceuB, olha o que traz aqui. Ó. Segundo dados do Tribunal Superior Eleitoral, de candidatos do mesmo grupo, houve um aumento de 27% em 2022, de acordo com o Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Os políticos que foram eleitos. Na Câmara dos Deputados e na Assembleia Legislativa Estadual e Distrital, são 83 deputados ligados à segurança pública eleitos nas regiões o Sudeste sai na frente com 33 parlamentares, seguidos do Norte com 16, Nordeste com 14, Sul com 11 e Centro-Oeste com 9. E dos candidatos, como eu citei para vocês, que tem o aumento também, tá? O estudo realizado pelo Instituto de Estudos Socioeconômicos. O Inesc, em parceria com o Comodata, mostra que neste ano, no caso de 2022, foram registrados 1.433 candidaturas com categorias profissionais de militares e forças de segurança. Desses 870, cerca de 61% dos candidatos mencionam o cargo no nome de urna, onde a maioria são policiais militares, cerca de 537. Então isso é uma das coisas que tem de acabar. Quando você vem aqui, por exemplo, no material ainda de 2020 também da revista Piauí, tá aqui, ó. Policiais e militares elegeram 50 prefeitos e 809 vereadores. E cada 10 profissionais de segurança que se candidataram, um foi eleito. Três capitais terão delegados e um capitão disputando o segundo turno. Dos cerca de 8 mil profissionais ligados às forças de segurança, policiais e forças armadas que se lançaram a candidaturas em 2022, cerca de 10,2% foram eleito. Diante desses percentuais, uma mudança importante ajuda a entender tal movimento. Em 2018, de acordo com o Anuário Brasileiro de Segurança Pública, 77,7% dos policiais candidatos estavam em partidos de direita e de ultradireita. E aí, Carlito, o que é que está sendo feito nesse momento para combater isso? Nada, porque se tem até um projeto sendo discutido entre o ministro Múcio e o ex-ministro Jacques Wagner, mas a PEC é basicamente para impedir que militares das Forças Armadas da ativa se candidatem. Mas podem continuar sendo, por exemplo, ministro de Estado, já que para ser ministro de Estado depende de um convite. Originalmente, o texto pensado pelo governo também previa a veta possibilidade de militar da ativa assumir o cargo de ministro. Porém, segundo Mussi e Jacques Wagner, houve o entendimento de que, para ser ministro, é preciso haver um convite, enquanto que para se candidatar. A decisão é do próprio militar. Segundo explicou Jacques Wagner, o texto da PEC não incluirá policiais militares. Isso porque o entendimento do governo é que como as PMs são subordinadas aos governos estaduais, cabe aos próprios governadores decidir se querem impor algum tipo de limite ou não para que um PM da ativa possa disputar ou não a eleição e possa ou não assumir cargo de natureza política. Estamos tratando de forças que devem sua hierarquia ao ministro da defesa e ao presidente da república. As polícias militares têm como comandante em chefe os seus governadores. Então, seria muito arriscado tomar uma iniciativa dessas, declarou o líder do governo no Senado. A nossa carta magna, ela é maior que as constituições estaduais. Para mim, com todo o respeito que eu tenho a você e a todos os outros membros do nosso Congresso Nacional, que merecem respeito, eu acho que você está com medo. Essa é a grande verdade. E, aí, enquanto isso, a gente vai continuar tendo figuras, utilizando o aparato do Estado para se promover. No início do vídeo eu citei o delegado Palumba, eu citei o delegado da Cunha, citei o sargento Farrou, citei o tenente coronel Zucco, citei o capitão Derrite, tem ainda o delegado Olin, que eu não citei aqui, que está no âmbito estadual também, e tem outros tantos indivíduos aí que são policiais, que são delegados, que são inspetores de vários lugares do Brasil, nas assembleias estaduais, que se promove utilizando a estrutura do Estado. A gente precisa fazer algo quanto antes. Se o indivíduo quer ser político, que larga a profissão da segurança pública para ser político. Ah, Carlos, mas ele ficaria desassistido? Não. Ele poderia ficar licenciado por esse período e se lançar candidato ali ao cargo. Então, eu queria a opinião de vocês, se vocês puderem colaborar com o nosso trabalho aqui. Pedir para vocês compartilharem esse vídeo também, porque deu um trabalho para fazer a abertura para fazer essa pesquisa e espero que vocês estejam gostando do novo formato de vídeo, tá bom? Grande abraço, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, siga a nossa nova página do Facebook também, como eu já disse em outros vídeos. Eu criei uma página nova, o link vai estar aqui embaixo no primeiro comentário fixo. Se você não é membro do nosso canal, se torne membro do canal, porque os membros estão tendo acesso ao nosso curso Descomplicando a Política. E se você quiser também ter acesso através de outro lugar, você pode ter acesso colaborando como um apoiador através do Apoia-se para os membros. Basta você se tornar membro do canal e na playlist, você entra aqui no nosso canal, vai em playlist, que vai ter aí a playlist do curso Descomplicando a Política. E para quem é apoiador lá pelo Apoia-se, você pode colaborar a partir de R$ 5,00 e você vai no mural, depois que você colaborar e fizer o seu login, que as aulas estão publicadas lá, tá bom? Grande abraço, compartilhe o vídeo, deixa like, se inscreva no canal, porque como eu sempre digo aqui no final de cada vídeo para vocês, é melhor escrever errado a coisa certa do que escrever certo a coisa errada. Patativa do Assaré. Até nosso próximo vídeo.